Primeira parte, Ave Marias. Nas nossas ruas, ao anoitecer, há tal soturnidade, há tal melancolia, que as sombras, o bulício, o tejo, a maresia, despertam-me um desejo absurdo de sofrer. O céu parece baixo e de neblina. O gás extravasado enjoa-me, perturba. E os edifícios com as chaminés e a turba toldam-se de uma cor monótona e londrina. Batem os carros de aluguer ao fundo, levando à via férrea os que se vão felizes. Ocorrem-me em revista exposições, países, Madrid, Paris, Berlim, São Petersburgo, o mundo. Semelham-se a gaiolas com viveiros as edificações somente emadeiradas. Como morcegos ao cair das badaladas, saltam de viga em viga os mestres carpinteiros. Voltam os calafates aos magotes, de jaquetão ao ombro, enfarroscados, secos. Embrenho-me a cismar por boqueirões, por becos, ou erro pelos cais, a que se atracam botes. E evoca então as crónicas navais. Mouros, baixéis, heróis, tudo ressuscitado. Luta Camões no sul, salvando um livro a nado, singram soberbas naus que eu não verei jamais. E o fim da tarde inspira-me e incomoda. De um couraçado inglês vogam os escaleres e em terra, num tinir de louças e talheres, flamejam ao jantar alguns hotéis da moda. Num trem de praça arengam dois dentistas. Um trôpego arlequim braceja numas andas. Os querubins do lar flutuam nas varandas. Às portas em cabelo enfadam-se os lojistas. Vazam-se os arsenais e as oficinas. Reluz viscoso o rio. Apressam-se as obreiras. E num cardume negro, hercúleas, galhofeiras, correndo com firmeza, assomam as varinas. Vêm sacudindo as ancas opulentas, seus troncos varonis recordam-me pilastras. E algumas, à cabeça, embalam nas canastras os filhos que depois naufragam nas tormentas. Descalças, nas descargas de carvão, desde manhã à noite, a bordo das fragatas, e apinham-se num bairro aonde miam gatas. E o peixe podre gera os focos de infecção. Segunda parte, Noite Fechada. Toca-se às grades nas cadeias. Som que mortifica e deixa umas loucuras mansas. O aljube em que hoje estão velhinhas e crianças, bem raramente encerra uma mulher de dom. E eu desconfio até de um aneurisma. Tão mórbido me sinto ao acender das luzes. À vista das prisões, da velha sé, das cruzes, chora-me o coração que se enche e que se abisma. A espaços iluminam-se os andares e as tascas, os cafés, as tendas, os estancos. Alastram em lençol os seus reflexos brancos e a lua lembra o circo e os jogos malabares. Duas igrejas num saudoso largo lançam a nódoa negra e fúnebre do clero. Nelas esfuma um ermo inquisidor severo, assim que pela história eu me aventuro e alargo. Na parte que abateu no terremoto, muram-me as construções retas, iguais, crescidas,
Afrontam-me no resto as íngremes subidas e os sinos de um tanger monástico e devoto. Mas, num recinto público e vulgar, com bancos de namoro e exíguas pimenteiras, bronze monumental de proporções guerreiras, um épico de outrora ascende num pilar. E eu sonho a cólera, imagino a febre. Nesta acumulação de corpos enfesados, sombrios e espectrais recolhem os soldados, inflama-se um palácio em face de um casebre. Partem patrulhas de cavalaria dos arcos dos quartéis que foram já conventos. Idade Média, a pé outras a passos lentos, derramam-se por toda a capital que esfria. Triste cidade, eu temo que me avives uma paixão defunta. Aos lampiões distantes enlutam-me, alvejando as tuas elegantes, curvadas a sorrir às montras dos orives. E mais, as costureiras, as floristas, descem dos magasins, causam-me sobressaltos. Custa-lhes a elevar os seus pescoços altos e muitas delas são comparsas ou coristas. E eu, de luneta de uma lente só, eu acho sempre assunto a quadros revoltados. Entro na brasserie, às mesas de emigrados, ao riso e à crua luz, joga-se o dominó. Terceira parte, ao gás. E saio. A noite pesa, esmaga. Nos passeios de lajedo arrastam-se as impuras. Ó moles hospitais, sai das embocaduras um sopro que arrepia os ombros quase nus. Cercam-me as lojas tépidas. Eu penso, ver círios laterais, ver filas de capelas, com santos e fiéis, andores, ramos, velas, em uma catedral de um comprimento imenso. As burguesinhas do catolicismo resvalam pelo chão minado pelos canos e lembram-me, ao chorar doente dos pianos, as freiras que os jejuns matavam de histerismo. Num cutileiro de avental, ao torno, um forjador maneja o malho rubramente. E de uma padaria exala-se, ainda quente, um cheiro salutar e honesto a pão no forno. E eu, que medito um livro que exacerbe, quisera que o real e a análise mudessem. Casas de confecções e modas resplandecem, pelas vitrines olha um ratoneiro imberbe. Longas descidas, não poder pintar com versos magistrais, salubres e sinceros, a esguia difusão dos vossos reverberos e a vossa palidez romântica e lunar. Que grande cobra, a lúbrica pessoa, que espartilhada escolhe um chales com debuxo. Sua excelência atrai, magnética, entre luxo, que ao longo dos balcões de mogno se amontoa. E aquela velha de bandós, por vezes a sua terrena imita um leque antigo, aberto. Nas barras verticais, a duas tintas, perto, escarvam à vitória os seus mecklenburgueses. Desdobram-se tecidos estrangeiros, plantas ornamentais secam nos mostradores, flocos de pó de arroz pairam sufocadores e em nuvens de cetins requebram-se os caixeiros. Mas tudo cansa. Apagam-se nas frentes os candelabros como estrelas, pouco a pouco. Da solidão regolga um cautoleiro rouco.
tornam-se mausoléus as armações urgentes. Dó da miséria, compaixão de mim, e nas esquinas, calvo, eterno, sem repouso, pede-me sempre esmola um homenzinho idoso, meu velho professor nas aulas de latim. Quarta parte, horas mortas. O teto fundo de oxigênio, de ar, estende-se ao comprido, ao meio das trapeiras. Vêm lágrimas de luz dos astros com olheiras, enleva-me a quimera azul de transmigrar. Por baixo que portões, que arruamentos, um parafuso cai nas lajes às escuras. Colocam-se taipais, rangem as fechaduras e os olhos de um caleche espantam-me, sangrentos. E eu sigo, como as linhas de uma pauta, a dupla correnteza augusta das fachadas, pois sobem no silêncio, infaustas e trinadas, as notas pastoris de uma longínqua flauta. Se eu não morresse nunca e eternamente buscasse e conseguisse a perfeição das coisas, esqueço-me a prever castíssimas esposas que aninhem em mansões de vidro transparente. Ó nossos filhos, que de sonhos ágeis pousando vos trarão a nitidez às vidas. Eu quero as vossas mães e irmãs estremecidas numas habitações translúcidas e frágeis. Ah, como a raça ruiva do provir e as frotas dos avós e os nómadas ardentes, nós vamos explorar todos os continentes e pelas vastidões aquáticas seguir. Mas se vivemos os emparedados, sem árvores, no vale escuro das muralhas, julgo avistar na treva as folhas das navalhas e os gritos de socorro a ouvir, estrangulados. E nestes nebulosos corredores nauseiam-me surgindo os ventres das tabernas. Na volta, com saudade e aos bordos sobre as pernas, cantam de braço dado uns tristes bebedores. Eu não receio, todavia, os roubos. Afastam-se à distância os dúbios caminhantes. E sujos, sem ladrar, ósseos, febris, errantes, amareladamente os cães, parecem lobos. E os guardas, que revistam as escadas, caminham de lanterna e servem de chaveiros. Por cima, as imorais, nos seus roupões ligeiros, tossem fumando sobre a pedra das sacadas. E enorme, nesta massa irregular de prédios sepulcrais com dimensões de montes, a dor humana busca os amplos horizontes e tem marés de fel como um sinistro mar.